Aí, Zé! Vai, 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 vai! Ah, ô, casal, velho! Devagar, Basílio. Já é, Elvis. Aí já é. Mais fácil que pequeno. Quer passar por mim? Já era. Aê! É, já quebrou. Passava mais um e tal e já era. Já era. É barro que você queria? Aí, casale! E aí, casalão? Olha lá! É barro! É barro! Quem não veio hoje, ó! Perdeu! Perdeu! Ó, trilha top! Top, top aqui, ó! Negócio aí, Basílio? Aqui nós sobemos de ré, trilhinho, ó! Sobe de ré, olha lá, ó! É! Tá achando o quê? Que nós somos pé de macaco, nós então! Nós somos pé de macaco, não! É! Só soltar, mano. Chaginho! Deu a toladinha aí? Deu a toladinha! Tô louco, olha aí, viu?
ficou ali. Já sou. Vai! Serginho! Ei, ei, ei! Ô, Serginho! Serginho! Aí não, hein? Moiou eu, Zé, viado! Ah, ô, meu amigo! Mas vai! Pneuzão. Pô, essa arca é da hora. Ó, cortou. Ah, ô, Basílio. Parece que nós achamos o barro hoje. Olha os brinquedinhos, gente, ficou. Olha o casalão. O casalão tá um caco. Olha os brinquedos. Olha o da cotinha como é que tá. Olha o mar, olha o mar. Olha o brinquedo. Tá linda a coisa. Olha. Hoje foi o Saci. Filha é bolacha. Puxa, puxa, puxa! Vai em cima! Puxa, puxa! É, hoje foi bom. Ó, meu casalão, é. Vai lá, Marcelo. O que foi, casalão? Vai empurrar eu, tomou? Não funcionou. Vai, vai, não borda não. Vai, vai. Vai, falando pra lá. Vai, vai, vai. Ah, aro novo, aro novo. Tinha que ser você, né, da Coxinha? É? Tinha que ser artista, sabe? Ai, que coisinha linda. Ô, oh, da Coxinha, essas rodas suas aqui, ó, é importada essas rodas? Modelo novo. Não tinha barro hoje não tinha barro. Tá bom. Vai, saiu de boa, viu? Uma mão só ainda. Oh, beleza. Era barro que você queria? Era. Ai, que beleza. Olha a rodinha do Rafa, gente, que tá. Oh, meu Deus do céu. Tô sujo na rodinha. Vai apanhar a mulher pra lavar esse negócio hoje. Vai, aguarde. E a mão. Faltou um golinho. Pelinho. Vou voltar mais, hein? Se cortar mais, que ajuda, hein? Com degrau. Meu pau, ajuda um pouco.
louco hoje, velho. Não, cara. Bora, meu! Vai, Rafa, vai, atoladinho. Quem disse que não sai? Quem disse que não sai? Vai pra lá, ó. Rafa! Rafa! Verdade, passa até em cima aqui, ó. Aí! Senta, mano! Falei pra você que não dava. Era barro que você queria, né? Agora você fica aí com a barriga. Era barro que você queria, cavalo? Era barro, né? Aí, ó, que belezinha. Aí, ó, a turminha aí das pedras aí, beleza? Aí, ó, beleza? O que é que nós encontramos, meu? Peraí. Vai no embalo, vai no embalo. Balançando, balança. Quero ver que tá, né? Olha o posição de cartilha. Viu, mas parece, tá quente a água aí, galera? Ah, tá uma delícia.
Oi! Aí é um buraco? Nossa, que gelo! É uma água gelada demais pra você entrar ali. Escorregou aqui. Olha, ele foi lá atrás, reto do jeito que tá. Prendeu. Falta show.